losing words, no more to say. Without you, close the door, put out the lights and go. Late the night, in the night, your shadow falls between us, nevermore. I'll never know. Is a sorrow when there's no tomorrow. Sleep while the sweet sorrow wakes my daydream. Sleep while you think of me with kindness. Please remember former days. Sweet the song that once we sang, but silent parting ways, and you know. Todas as guerras são inúteis para os seus mortos. Num padrão chamado guerra, Deus, para que servem os padrões? Long ago, when first we made our promise, empty words, I wonder did you know. No tédio e na fadiga dos jovens que são eliminados, é que se eliminam jovens demais. Eu não toco uma marcha só para os vitoriosos, toco grandes marchas para os conquistados e massacrados. That love could not forgive is gone and tells no call to live, and we who look in beauty's law must now through all think back on before. The tears that first I cried no more, your love has come and gone no more, and we who look in beauty's law must now through all think back on before. Parted in tears and silence, lost the days, the parting ways. Fare thee well, you that was once dear to me. Think of me with kindness, think of me. Essa é a hora de chumbo, lembrada, se sobrevivida. Como pessoas congeladas se lembram da neve, primeiro o frio, segue-se o torpor e depois a entrega. Fora com os tempos de guerra, fora com a própria guerra. Afastem da minha estremecida vista para sempre o espetáculo de cadáveres mutilados, enegrecidos. Agora nosso mundo desce a trilha para o nada. A crueldade anula a bondade. Amigos tornam-se inimigos. Se o céu de novo fosse acontecer, e nos vazios das paisagens eu me curvasse para preencher figuras entre linhas pontilhadas, eu seria tentado a esquecer, lamento, a coroa do rei, a balança do comércio, a cruz da fé, pois não valem ser recriadas. Vejam como nossas vidas têm governado e os homens guerreado. A cruz, a coroa, a balança, todas juntas, a espada poderiam ter se chamado.